Aqui, ó, pessoal, vim numa loja onde só vende tambor. Aí comprei esse tamborzinho aqui, ó, pra colocar ração pras galinhas. Aí aqui tem novo e usado. Um tambor desse aqui de 40 litros. Foi, se não me engano, foi 55. Aí tem muito tambor aqui, ó. Tem várias coisas aqui, ó. E fica aqui as margens da BR-153 no Papillon Park. Ó. Fica bem próximo o polo, o bairro empresarial ali, das empresas ali. Super barato. Alguns centímetros depois... Cheguei em casa, meus amigos, ó, já higienizei o tambor, né, pra pôr a ração nas galinhas, pra ficar mais higienizado, né, ficar mais organizadinho, porque no pacote eu sempre tenho que estar misturando, sabe, que eu uso essa ração aqui, ó, comigo, essa aqui, ó, e aí eu uso a quilera também, sabe, aí aqui tem esse ferrinho, né, aí só dá uma puxadinha pra poder tirar a tampa. Consegui tirar. Esse tamborzão aqui, ó, tem 40 litros. Aí eu pego também, eu uso a quilera também, ó, pessoal. Aí eu compro quilo, sabe? É um milho, não é aquele, tem três tipos lá. Tem um bem fininho, tem um médio e tem esse aqui, que tem alguns grãos inteiros. E tem só o milho também. Aí eu pego esse aqui, ó, que tem alguns quebradinhos. E o milho inteiro, sabe? Aí eu misturo. E aí as galinhas botam, que é uma beleza. Tá botando. Pensa, a gente não tá dando conta de consumir tantos, todos os ovos dela, sabe? Aí tem que ficar fazendo receitinha. É, dá até pra vender ovo, vocês acreditam? É, então compensa, sabe? Criar galinha. Compensa demais. Você tem um ovo fresquinho todo dia. Até se você quiser colocar pra chocar, também dá. Só que eu acho o meu espaço ali muito pequeno, aí eu tô deixando. A gente só consome mesmo. Prontinho, ó. Nossa, ficou ótimo, ficou top. Cabe bastante ração, ó. Nossa, aí eu só misturo, né? Quando eu for pegar, ó. Nossa, muito bom, ótimo. Fazia dias que eu tava querendo comprar, e aí deu certo. Agora eu vou mostrar uns potes ali que eu comprei pra armazenar arroz, feijão. Pra ficar tudo organizadinho, porque os potinhos que eu tenho são potes pequenos, sabe? E aí eu queria uns potes maiores e encontrei baratinho. Comprei lá no centro de Aparecida de Goiânia. Muito bom. Aí, prontinho, ó, fechadinho. Aí já até reduziu, né, esse tanto de sacola. Muito bom. Top. Vou colocar bem, vou colocar debaixo da parede mesmo. Porque aí fica mais fácil pra mim abastecer lá a ração pra elas. Comprei esses potes aqui, ó, pessoal, pra eu tá colocando café, açúcar, arroz, feijão, sabe? É um joguinho, ó. Foi bem baratinho, comprei ali no centro de Aparecida de Goiânia. Foi 50 reais, ó, pessoal. E é bem grande, ó. Cabe mais do que 5 kg de arroz. É enorme. Aí eu vou tá colocando aqui agora, né? Vou substituir, que eu guardava aqui nesse pote hermético de bambu. E aí eu vou tirar, porque eles suportam pouco, né? E aí eu vou ver se eu consigo colocar outra coisa aqui dentro. Aqui eu coloco sal, vou ver se coloca açúcar. Pra deixar ali no cantinho do café. Fazer outra coisa aqui, pessoal. É, tem um tempinho que o meu liquidificador, sabe, estragou. Até compartilhei com vocês, tem vídeo aí no canal. E aí ele quebrou essa peça preta, ó. Eu esqueci uma colher aqui dentro, né? E aí bati e quebrou esse trem preto aqui, ó. Ainda bem que ele não rachou. E aí, estive até procurando na feirinha ali do Santa Luzia e não encontrei. Esses dias eu fui lá na feira do... Feira Livre de sexta-feira, lá do...
como é que fala? Lá do centro de Aparecida. E aí eu encontrei, ó, pessoal. Foi R$10 essa pecinha. E é facinho de trocar, né? Só que eu acho que eu não vou ter a chavezinha daqui, ó. É só distorcer, colocar a pecinha preta, né? E pôr o parafuso, ó. E vem até com parafusinho. R$10. Eu nem gravei lá a feirinha pra vocês, mas é ótima a feirinha de sexta-feira lá. Depois eu vou com o tempo, que aí eu gravo lá a feirinha lá do centro de Aparecida de Goiânia pra vocês, tá? Eu vou tentar tirar aqui, vou ter que trocar também, porque eu tenho que devolver o liquidificador do meu sogro. Muitas das vezes, né, pessoal, compensa, ó, a gente comprar e a gente mesmo trocar. Porque se você for comprar, né, um copo desse aqui, eu apressei lá também. Se não me engano, tava 40 e pouco ou 50 e pouco. Então compensa, né, só comprar a pecinha. Sai bem mais em conta. Então fica a dica aí, ó, pessoal, super fácil, ó, trocar essa pecinha preta do liquidificador. O meu liquidificador é aquele turbo da Mondial, não sei nem o nome certo como é que fala, mas consegui achar a pecinha, né? Que bom, economizei aí, agora eu vou ter meu liquidificador novamente aí, vou até fazer o teste. E pra testar mesmo se tá funcionando o liquidificador, eu resolvi fazer um pudim, pessoal. Então primeiro vou fazer a calda aqui rapidinho e depois vou bater aqui no liquidificador pra gente fazer o teste. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings. A calda do pudim já ficou pronta, agora é só bater a mistura aqui no liquidificador. Vou usar 3 ovos. Esses ovos aqui já é das galinhas ali, ó, pessoal. As galinhas todo dia estão botando, produção total mesmo. E as cascas do ovo eu uso tudo triturada no liquidificador para colocar nas plantas. Casca de ovo triturada é ótimo nas plantas. Adicionei os 3 ovos. Agora eu vou colocar uma latinha de leite condensado e a mesma medida de leite. Agora é só bater tudo. Ficou ótimo, uma pecinha aqui, bateu super bem. Agora vamos colocar aqui a calda, né? Aí vou colocar dentro de uma forma com água. Vou colocar no forno por uns 30, 40 minutinhos. E aí eu mostro o resultado, como é que ficou aqui pra vocês. Alguns momentos depois. E eu desocupei essa parte aqui, ó, pessoal, do armário, sabe? E aí coloquei as latinhas aqui, fica bem mais fácil, né, o acesso. E todo dia a gente pega arroz, né, açúcar, feijão, café, sal. Então coloquei aqui que fica mais fácil, sabe, de pegar. Aí essas coisas que tava ali, né, aí eu vou dar um jeito agora, vou ver o que que eu faço, ó. Um monte de coisa pra organizar aqui agora. Acho que eu vou deixar aqui no cantinho também esses temperos, que aí fica mais fácil aqui também na hora de eu estar cozinhando. Acho que vai ficar assim agora. Aí os eletro tá lá em cima, os eletrodomésticos, né? E ficou assim. Uma hora depois. O pudim já ficou pronto, pessoal. Eu apaguei já tem um tempinho. Ele já tá bem morninho. Eu fiz o teste com a faquinha, sabe? Vou colocar aqui na mesa. Olha! Tá bonito, hein? A heartbeat to the city streets. Ficou bom, hein? Tá bonito, hein, pessoal? Tirar aqui um pedaço. Bora ver a textura. Olha aí. Ficou bem bonitão, ó. Bastante calda. Agora vou colocar no pratinho pra nós comer. 2 horas depois. De tardezinha agora, meus amigos, vou mostrar ali pra vocês as galinhas que estão em produção total.
Dá oi pro pessoal, Gabrielinha. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Agora vamos, depois do pudim, né? Vamos. Bora ali pegar os ovinhos das galinhas, porque a gente quer fazer mais receitinhas, né? E elas estão aqui, ó. Vamos olhar aqui logo, porque eu tô deixando essa tela aqui aberta. Então elas ficam aqui, que agora tem a cerquinha, né? Então elas ficam aqui, fica lá fora. E aí, bora entrar aqui. Entramos, pessoal. Ela só bota, como eu já falei, né? Quem acompanha o canal, ela só bota nesse ninho aqui de baixo. Tem quantos, Gabriele? Tem. Vê aí pra gente. Vai pegando. 4. Sim. 6 ovos. Tem mais não, né? Não. Aí embaixo também não tem, né? Bora ali pra fora. O outro local que elas estão botando aqui fora. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha a moita de capim santo. Tá cheio de ovo aqui, ó. Elas estão botando mais aqui. Olha o tanto de ovo, pessoal. Olha só o tanto de ovo. Vamos pegar tudo, tem que higienizar, né? E eu comprei uma galinha esses dias, sabe? E eu tô colocando os ovinhos lá, vou mostrar pra vocês. Comprei até na loja de artesanato. Ai, Gabrielinha, vai pegando aí pra mamãe. Ovos todos higienizados, ó, pessoal, lavei bem lavadinho. Gabriele tá secando aqui com papel toalha. E essa galinha, ó, comprei recentemente na loja de artesanato, sabe? Em frente ao lote onde nós compramos. Tem até vídeo no canal do dia que nós compramos. É uma loja muito grande, pessoal. E tem de tudo de artesanato. Eu fiquei apaixonada nessa galinha. Pra pôr os ovinhos, né, da galinha. E Gabriele tá secando, vai pôr aqui tudinho. Fica tudo mais organizadinho e fica bonito, né? Aí eu deixo aqui na mesa e na hora que a gente quer pegar, a gente só pega. Ou então, tem vezes que eu vou colocando também nas cartelinhas de ovos. Aí a gente dá, sabe? Porque muitos ovos, né? E aí a gente coloca um pouquinho e já doa já. Nossa, bom demais. Gente do céu. É uma economia aqui de ovos. A gente gasta com ração, né? Mas dá pra ter muito lucro, sabe? O lucro é quase 80, 90%, sabe? Compensa muito criar galinhas. E olha que a gente nem tem muitas galinhas, né? Olha os ovinhos, ó. Perfeito. A casca bem durinhas. Elas estão bem nutridas, sabe? Geralmente quando o ovo tá fraco, que quebra facinho, é porque tá precisando de cálcio, né? E aí elas comem bastante couve, alface ali da horta, né? E aí o ovo fica top mesmo. Eu tô cheia de casca de ovo já pra triturar, pra colocar nas plantas, sabe? Então dei uma cartelinha com 12 ovos e mais esses ovos aqui, ó. 6 ovos. Olha que bênção, né, gente? Olha que bênção. 2 dias só sem colher, né? Tinha um aqui dentro, né, Gabriela? Tinha. Tinha um aqui dentro. Então 2 dias sem coletar os ovos, ó.